Foram-se os anos e elas ali estão, sorrindo em cada aresta, ardendo em cada sorvo. Cada dia, suas veias férteis, respirando um murmúrio urdido pelo vento. Passam imóveis diante dessa espera cativa de prolongada chuva em prolongado inverno. Feitas espelhos, vidros de aumentar ao sol que abrasa e apaga da memória o paraíso. Passam entre os olhos pedras, levam feitas pó dos ventos a subio. Passam por nós, dentro de nós, em movimento. Em perpétua mudança, como um vício. E mantêm-se despertas, sua pele crestada pelo musgo. E os anos são séculos, milénios. E do sangue se levanta ao fim da tarde o cântico da terra. A paisagem de um homem é traçada pelo vento cantando rente às pedras. Ali estão imóvel cada aresta. Suas pálpebras dispostas à viagem. Sua lágrima dançando ao fim das trevas. Não há maior refúgio que esta casa.